Interrompemos nossa programação normal para tomar meu cafezinho e também falar um pouquinho sobre um caso bastante interessante de um paciente de hoje. E quem me inspirou a fazer esse vídeo foi uma paciente queridíssima, uma semelhante, que inclusive ela é arquiteta. Vou até colocar o contato dela aqui, você que precisa quebrar um banheiro, quebrar uma pia, reconstruir uma casa. Mas vamos ao que interessa. Vou falar sobre uma alteração no gene que é o PPAR-gama. Quem tem alteração genética em PPAR-gama naturalmente já produz mais gordura do que a média da população. Quem não tem esse polimorfismo, essa alteração genética, tá? E, sobretudo, esse é um gene que aumenta muito a produção de gordura no período noturno, ou seja, pacientes com alteração genética em PPAR-gama se beneficiam muito de jejum noturno após as 18 horas ou refeições menos calóricas à noite. Isso tudo é programado com o seu nutricionista. Não venha aqui querer falar que eu estou querendo mudar de falar estar dieta por aqui, que eu não estou. Mas são estratégias nutricionais interessantes e que podem ser utilizadas não só com finalidade de emagrecimento, mas também qualidade de vida, já que toda a gordura produzida por PPAR-gama é uma gordura branca, que a gente chama, que é uma gordura mais pró-inflamatória. Então, só para você, só para a gente entender essas loucuras, essas nuances que podem acontecer, nuances, gostei, essas nuances que podem acontecer da fisiologia, do funcionamento do nosso corpo, algumas alterações podem ter impacto muito significativo e fazer o paciente não ter um resultado e frustrar, né? Todo mundo se beneficia, na verdade, no jejum noturno, mas pessoas que têm alterações genéticas em PPAR-gama se beneficiam muito mais. Então, você que tem o seu nutricionista, fala com ele, se ele já tentou algumas estratégias, se está em processo de emagrecimento e se essa estratégia já foi utilizada, e depois você manda uma mensagem para mim aqui. Muito boa tarde, senhores. Eu estou aqui para esclarecer três pontos, três pontos importantes para vocês. O primeiro é que muita gente pergunta se o teste genético ele é fundamental, se o paciente precisa fazer necessariamente o teste genético. E é óbvio que não. O teste genético ele é só uma ferramenta que vai ajudar, ou seja, vai ser uma coisa a mais que vai ajudar o profissional que está te auxiliando a criar um tratamento um pouco mais individualizado. O teste genético ele serve para hierarquizar o tratamento, ou seja, você vai entender o que tem mais impacto no seu peso. Se tem uma relevância grande o sono, a quantidade de exercício físico que você deve fazer na semana, que está relacionado a alguns genes que tem uma relevância genética muito grande, metabolismo de vitaminas, enfim. Se você tem alguns genes relacionados à compulsão alimentar, tudo isso ele ajuda. Mas o seu tratamento ele não é e não depende do teste genético. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto está relacionado a consultas à distância. Então, o CRM, que é o órgão que regulamenta nós médicos, ele não permite consultas à distância. Então esquece o WhatsApp, esquece e-mail, não existe isso, tá, gente? Faz esse tipo de conduta, cabe denúncia porque é crime, tá na lei. E o terceiro ponto é o porquê que eu não posto foto de antes e depois dos meus pacientes. Eu sei que muitos profissionais fazem isso, eu vejo aqui no Instagram direto, mas por uma questão de ética, eu não posto antes e depois dos meus pacientes, pelo simples fato de que você é único e incomparável. Eu nunca posso postar uma foto de um antes e depois do paciente, que isso pode fazer com que você tenha uma comparação com aquela pessoa, que tem um metabolismo, que tem todo um histórico, tem traumas vividos totalmente diferentes dos seus, e isso vai fazer o tratamento ser totalmente diferente. E quando você faz isso, você está prometendo praticamente para o paciente que esse paciente ele pode chegar naquele mesmo resultado, e nem sempre é assim. E isso está previsto também no Código de Ética Médica,
Mas eu não faço isso pelo código de ética médica, apesar de ser proibido de fazer isso no código de ética médica. Eu faço isso para não gerar esse tipo de transtorno. E por, assim como todos vocês pensarem da mesma forma que eu, também acharem que nós somos indivíduos únicos. E também pelo fato que eu não tenho nenhum interesse que meu Instagram vire um shopping. Eu não tô aqui pra você marcar consulta porque algum paciente meu teve resultado, porque você tá vendo numa foto que uma foto ele tá magro, outra foto ele tá com sobrepeso. Não. Meu intuito aqui é fazer com que você entenda de maneira integral que existem muitos fatores que vão influenciar na sua doença. Existem muitos fatores que você pode ajustar para contribuir e você ter mais saúde. A gente sempre vai tentar buscar o problema pela causa. E isso implica em situações muito diferentes para cada paciente. Muito boa noite, senhores. Estamos agora ao vivo para fazer o primeiro Pedro na cozinha. E agora, com essa receita maravilhosa aqui, tapioca, macarrão de tapioca e camarão delicioso. Macarrãozinho de mandioca quase pronto. Vale lembrar que esse macarrão tem menos da metade da quantidade de carboidrato que um macarrão comum. E agora vamos terminar esse molho. Nesse molho, eu vou colocar aqui a receita do molho, que eu esqueci agora. Eu tive a ajuda desse cidadão aqui, ó. E só vou terminar de colocar esse camarão, que óbvio que foi eu que fiz também tudo. Olha que maravilhoso. Pedro Maria Braga. Pessoal, nesse camarão, eu só coloquei curry e acabei dourando ele na manteiga ghee. Só isso, mais nada. O resto do tempero tá tudo no molho, que eu vou colocar aqui pra vocês. Não seria justo não mostrar esse making off. Dá uma olhada. É um famoso miojo de ralo, virou isso aqui, gente. Miojo de ralo, entendeu? Pessoal, não tinha escorredor. Olha o que aconteceu. Isso tudo aconteceu porque acabou queimando minha barriga e eu tive que soltar o macarrão. Então é essa, agora batizei esse macarrão de miojo de ralo. É isso mesmo, eu estou aqui para criar problemas para você, para sua mulher, para sua amante, para sua peguete, para sua ficante. Eu joguei a responsabilidade para você que não faz o jantar desse.